notícias. Hora de acordar, hora de acordar, hora de acordar. Lila, a invenção do papai, acorda! Já tá na hora dela. A invenção do papai, João, acorda! João, João, acorda! A invenção do papai! A invenção! Vem, vem. Seu pai tá fazendo o último ajuste, vem. Atenção, senhoras e senhores, com vocês, a máquina de conselhos. Uou! Máquina de conselhos. O que nossos filhos devem fazer se se sentirem sozinhos durante a nossa ausência? A união faz a força. Sempre que estiverem unidos, serão mais fortes. Máquina de conselhos. Eu devo mostrar para minha esposa a minha nova invenção? Ué, não era essa? Compartilhar as conquistas e as dores é o segredo da cumplicidade e leva à felicidade. A gente vai poder usar... Vai fazer os bolos sozinha, sim, Betina? Por que não? Sozinha, mãe. Isso. Mas hoje eu quero que você se inspire. Siga a sua intuição e faça tudo do seu jeito, combinado? E se eu errar? Se errar, faz outro. Ora bolas. Ora bolos. Tá bom. Mãe, mãe, mãe! Mãe, acabei de descer na escorrega de patinete. Foi tudo tão rápido que o patinete deu um giro no ar e eu saí voando. Mas eu dei um motal e caí de pé. Ah! Théo, duvido a dó. Para de inventar. Deixa seu irmão, Betinho. Eu não tô inventando nada. Agora a mamãe não vai acreditar no meu pesadelo. Pesadelo? Você teve pesadelo de novo? Ih, virou sonâmbulo que nem a Lila. Me deixa! Mãe, eu sonhei que uma caveira vampira me enfaixava feito múmia pra eu não gritar. Uau! Caveira vampira? É! Mamãe, você pode fazer um bolo de planta dormideira pra eu dormir sem ter pesadelo? Bolo de planta dormideira? Acho que não vai dar, Théo. Mas um bolinho pra relaxar... Isso pode ser sim. Bolo do sono profundo. Uau! Vamos fazer uma experiência? Vamos! Chocante, pai. Agora a gente vai chegar muito mais rápido para as nossas reuniões secretas. Uau, reuniões secretas. Posso participar? Infelizmente não, pai. É só para quem tem a senha da casinha. É festim? Pai, constrói a ponte do arvorismo hoje também. Não, hoje não vai dar tempo, meu filho. Vamos deixar para a volta da viagem, tá bem? Ah, pai, que pedrada. Tá bom. Bom, vamos testar. Chocante, pai! Vem, João! Vai ser muito divertido, João. Vai. Vem, vem, vem! Eu também quero ir. Tô sentindo cheiro de coisa gostosa, hein? O que é que a minha alquimista favorita inventou dessa vez? Fui eu que fiz os bolinhos, pai. Olha, um dia a criatura vai superar a criadora. Ô, Lila, vamos na tirolesa de novo? Dessa vez eu quero ir de olho fechado. Vamos. Cuidado pra não se queimar. Betina, seus bolos ficaram lindos. Você é uma confeiteira de mão cheia.
Incrível. Incrível. Vamos ver o que, que os clientes acham. Da senhora. Aqui o bolinho, pai. Como vai, Telinha? Tudo bem. Cobertura você vai querer hoje? Olha, os bolos hoje foram feitos pela sua aluna Betina. Olha, parabéns, Betina. Difícil é conseguir escolher, né? Mas hoje eu vou querer de espuma de café crocante. Maravilhoso. Café. Obrigada. Como tem passado, Márcia? Muito bem, obrigada, Alice. Oi, dona Márcia. Pra mim, o de sempre. Cobertura de chantilly de goiabada. Obrigada. E você, Albertinho? Tem coberturas novas, né? Uhum. Quero todas. Albertinho, meu filho, olha a educação. Escolhe só três. Ah, só três. É. Eu quero de brigadeiro, doce de leite, marshmallow, com muita jujuba em cima. Pode pedir lá. Poxa, João. Eu e a sua mãe deixamos vocês fazerem praticamente tudo aqui dentro de casa, mas tem coisas que vocês precisam respeitar. Mas eu sou do rock, pai. Eu adoro esse disco do Rockmore. Eu vi esse disco. Você precisa pedir pra mim. Você já arranhou vários LPs. Esse aqui é raro, é super difícil de conseguir. Eu já tinha pedido pra você não mexer, João. Ah, pai, deixa de ser quadrado. Por que você não inventa um disco que não arranha, pai? Boa ideia, filha. Ô, pai, você vai viajar e eu vou ficar um tempão sem escutar Rockmore. Please! Tá, tá bom, mas só dessa vez, hein? Será que eu posso roubar essa belezura do caixa por um instante, Betina? Ai, agora eu não posso, Arthur. Ainda tá confuso aqui. Ah, mãe, pode ir. Eu tomo conta de tudo. Licença, meu bom amigo Tenório, mas nós temos uma visita ilustre. Alice, senta aqui. Então, antes de apresentar minha nova invenção no Congresso de Ciências, eu quero que você seja a primeira pessoa a conhecer esse segredo. Quanta honra, Arthur Valentim. Alice Valentim, com você. O capacete da memória. Era isso que você estava inventando para sua mãe? Claro! Claro, ela anda tão esquecida. Eu não quero que ela se esqueça de mim, entende? Eu vou poder experimentar mesmo? Ai, eu queria tanto me lembrar do meu pai, que eu só conheci bem pequenininha. Claro. Vamos ver o que, que você consegue lembrar. Atenção. Thank you.
lembrei do meu pai. A gente tava na praia. É isso, ele adorava me levar à praia com os meus primos. Eu lembrei. Funciona. Funciona. Eu sabia. É a chance dos momentos ficarem sempre vivos, presentes. A gente nunca mais vai perder o passado, Arthur. Arthur, você é um gênio. Obrigada. Sabia. Lilo, seu padrinho chegou. Oi. Oi, Lilo. Olá, meus queridos. Oi. Cadê o abraço? Abraço. Oi. Você trouxe novidades? Eu trouxe novidade. Eu trouxe um vulcão. Muito bem, muito bem. Chegou a hora do nosso vulcão. Uau! Isso aqui vai representar a montanha. A gente bota um pouco de elixir do centro da Terra. Oh! Agora nós vamos colocar um pouco de asa de barata velha. Agora, bafo de pomba vesga. E agora... Que é isso? Ingrediente final. Eis que vai subir a nossa lava de vulcão. Olha isso! Uau! Uau! Olha só, parece fogo, Theo. Olha isso! Uau! Uau! Eu posso brincar? Pode, cuidado, hein? Tá bom, tá bom. Randolfo, chegou em boa hora. Você fica pra almoçar com a gente? Ah, se não for dar trabalho, eu fico. Ah, me ajuda aqui, vai. E aí, Alice, tudo pronto pra viagem de vocês? Uhum. Aliás, o Arthur já mostrou pra você a nova invenção dele? O que que é? Conta pra mim, conta. Randolfo Rodésio, meu compadre. Que bom te ver. Arthur Valentim, quem diria? Então estás a botar a mesa. Ah, macarronada. Atenção. Olha a macarronada! Quem vai querer? Eu tô com a maior fome, pai. Eu também. Arthur, eu e a Alice estávamos justamente falando sobre a sua nova invenção. Quer dizer que a Alice ainda não aprovou o que você fez. Agora só quero saber de aprovar essa macarronada aqui. Quem quer mais? Aliás, cadê a Lila, hein? Não me diga que nem pra Alice você mostrou. Arthur, olha, a comunidade científica não aguenta mais tanta curiosidade. Conta pra gente, pai, o que que é? Eu já expliquei que o Congresso tem regras. Quando eu voltar de viagem, eu conto. Um dia eu vou querer ser cientista que nem você, pai. Ah, mas que traidora! Eu achei que você ia ser minha parceira nas alquimias culinárias. Essa menina vai ser herdeira intelectual de vocês, com certeza. Só tem que parar de frescura. Frescura? É, outro dia eu fui mostrar uma experiência com um sapo, ela se recusou a fazer. Professor Randolfo, eu sou 100% contra experiências com os animais. Eu herdei isso do meu pai. É, eu nunca gostei de testar nada em animais. E nunca vou testar, né, pai? Promete. Prometo. Ah, não. É que bobagem. Tem coisas que a gente precisa testar nos animais pra ver se funciona ou não com os humanos. Ou você gostaria que a gente testasse num garoto como você? Gente, cadê a Lila que não desceu ainda? Valentim, com vocês, Lila, a viajante. Música, por favor. Tá linda, minha filha. Olha, parece uma atriz de cinema. Mãe, eu já tô pronta pra viajar com vocês. Ah, Liloca, adoraria levar vocês todos pra viajar com a gente. Mas é uma viagem de trabalho, além de tudo. Vocês têm aula. Mas olha, prometo que vai passar rápido. Tá, tomara. Eu não gosto de ficar aqui sozinha. Sozinha? Sozinha nada. A vovó Reg vai estar aqui com a gente. Ô, mãe, toca a nossa música. Somos os valentins. Nossa vida é a ciência. Somos os valentins, mas nossa força vem do nosso amor que pensa. Pinga paciência, olha a efervescência, olha a consequência. Valentim, pinga persistência, tem fluorescência, olha que potência. Somos os valentins, viver.
forte é nossa essência. Somos os valentins. Nossa arma é não temer a experiência. Pica a paciência, olha a efervescência, olha a consequência. Valentim, pica a persistência, tem fluorescência, olha que potência. Ah, bravo, bravo. Que ótimo, ótimo, ótimo mesmo. Eu adoraria ficar mais, mas eu preciso voltar para dar aulas. Arthur, boa viagem, boa sorte no congresso. Obrigada. Minha doce Alice, tudo de bom. Até logo. Para vocês, crianças, até mais. Tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau, professor Rolô. Aí, Zé, tô garantindo teu emprego, hein? Limpa aí bem direitinho. Vem, Théo. Um aqui, né? Aham. Uh-huh. Esse. Me dá a mão. Aí, levanta o pé. Eu não vou conseguir. Confia em mim, eu nunca vou deixar você cair. Tá bom. Vai. Vem, vem. Aê, boa, garoto! Théo, rápido! Os banhos da casa ficaram prontos. Vem ver se dá pra enfeitar. Acho que eu sei que é, João. Vai lá e guarda um bolinho pra mim. Valeu! Mãe, a senhora promete que chega antes das 8, né? Porque o Zé tem que ir pro outro serviço dele. Isso, às 8. Ué, mãe, o congresso de ciência, a senhora esqueceu? Eu lhe falei hoje de manhã, falei sim, lembra? Esqueceu de novo? Será que ela vai dar conta das crianças sozinha? Ô, mãe, a senhora tem certeza que não quer que eu chame alguém pra ficar aqui lhe ajudando com as crianças? Não, mãe, eu não acho que a senhora esteja ficando gagá, eu só não quero lhe sobrecarregar, é isso? Tá bom, mãe, combinado então. Às 8, hein? Um beijo, mãe, até a volta. Ai, Arthur, ela tem tido muitos lapsos de memória cada vez mais. É, mas eu tenho esperança que a minha invenção pode mudar isso. Na volta, eu vou testar o capacete nela. Hora de se arrumar, o avião não vai esperar. Olha, só vou deixar vocês assistirem filme no quarto durante a viagem. Oba! Deixa eu te mostrar como é que liga o projetor. Legal, pai. Sempre quis saber mexer nisso. Agora, quando o filme terminar, você desliga logo, porque isso aqui esquenta muito, entendido? Tá legal. Pra testar, eu coloquei o filme da nossa última viagem. Olha lá. Alice, não querem parar de brigar. Ai, Zé, você pode ficar mesmo até a dona Reg chegar? Claro, deixa comigo. Théo. A nossa experiência ficou pronta. Uau! Achou que eu tinha esquecido? João, devolve o macaquinho pra ele. Eu não quero saber de briga enquanto a gente estiver viajando. Entendido? Entendido. Sim, ah. Entendido. Mãe, leva a gente, por favor. Mas vocês vão comigo pra todos os lugares. Vem aqui, ó. Cadê nosso abração? E não se esqueçam, vocês precisam ser amigos. É, lembra que a máquina de conselhos disse, sempre que vocês estiverem unidos, vocês serão mais fortes. Vale, valentes, valentins. Inventor favorito. Minha alquimista preferida. Já pro quarto vocês! Não tá esquecendo nada? Ah.
Yuhu! Tereza, dessa vez tem que dar certo. Eu sou um gênio. Vai ter banquete pra você a vida inteira, Tereza. Dinheiro, passaporte e passagem. Guarda na sua bolsa. E a invenção, Arthur? Eu escondi até de mim mesmo. A primeira pista tá na gaveta. Tive que escrever, né? Porque os meus prótons e os meus elétrons andam se desencontrando. Pai, mãe, peraí! Mãe, não vai embora se achar meu macaquinho que o Ju escondeu, tá? Ai, tá bom, mas olha, a gente procura rapidinho, tá bom? Tá. O que é o que é? Dentro de mim, tudo se transforma. Tubo de ensaio! Muito bem, Theo. É isso mesmo, é bem filho de cientista mesmo, né? Parabéns, tubo de ensaio. Pô, quanto tempo vai demorar sacar sua tesoura? A gente vai perder o avião, hein? Acho que o João escondeu meu macaquinho dentro do depósito. Será? Eu já vou lá. Só espera que eu vou conferir o gás da cozinha e já volto, tá? O teto é o chão é o teto. Teto é o chão é o teto. Você não saiu para o aeroporto. Eu preciso te mostrar uma coisa impressionante. Mas agora, Randolph, estou super atrasado. Não, calma. Olha só um instante. Me escuta. É importante. Eu inventei uma fórmula que pode transformar qualquer ser vivo em rato. Quer ver como funciona? Em rato? É. Randolph, você sabe que a comunidade científica não aprova esse tipo de experiência? É antiético. Isso não vai ficar bem pra você. Bobagem. Não, bobagem. É a minha invenção mais brilhante. Vão ficar todos impressionados. Olha só. Leva pra viagem. Mostra lá no Congresso. É a última vez que eu te peço isso. Não posso fazer isso. Você nunca me deu valor. Você sabe que eu sou tão bom quanto você. Mas o genial Arthur Valentim pensa que todos os outros cientistas são insignificantes, como ratos. Que é isso, Randolph? Poxa, nós somos amigos, nós somos compadres. Eu sempre admirei seu trabalho, mas eu já fiz isso uma vez e você lembra o que aconteceu? Você nunca se interessou pelas minhas invenções. Nem me mostrou a sua nova criação. Cadê? Hã? Não é meu amigo? Não confia em mim? Cadê? Me mostra. Eu não posso te mostrar. O Congresso tem regras. Você sabe disso. Quando eu voltar de viagem, eu te mostro, eu te prometo. Poxa, Randolph, procure entender. Chega! Eu não quero entender nada! Você pensa que é melhor, né? Quer brilhar sozinho, não é? Tá com medo de concorrência, Arthur? Que isso, Randolph? Abaixa isso, calma. Me solta! Me solta! Eu não tenho nada pra conversar com você! Ai, ai! Que isso? Tá dentro do mundo? Oh, my God.
Alice! Randolfo, o que você... Arthur, o que tá acontecendo com você? Arthur? Sinto muito, Alice. Ratos, cadê? Ratos! Deixa!